Patrícia, olá, bom dia! Como está a ser a volta ao escritório? Está a ser ótima! A que horas começas a trabalhar? 8:30. Qual é a primeira coisa que fazes de manhã? Agradecer. Uma rotina matinal? Meditar. Tens mais energia para trabalhar de manhã ou ao fim da tarde? Definitivamente de manhã. Café ou chá? Chá, não bebo café. Qual foi a melhor coisa que te aconteceu nos últimos tempos? Receber um e-mail de uma colaboradora nossa a agradecer umas aulas de yoga que a JLL ofereceu. Como é que descreves o teu escritório? Inspirador, bonito, confortável. Qual é a tua parte preferida do dia? Amanhã, o nascer do sol. Qual é o teu livro preferido? Tenho vários, mas elejo 100 anos de solidão, do Gabriel García Márquez. O que é que estás a ler agora? Estou a ler dois livros, Os Cus de Judas, do António Lobo de Tunes, e O Poder do Agora, aliás, não, O Poder do Silêncio, do Eckhart Tolle. Um momento memorável na JLL? Cantar o hino da JLL em 2019, na Estufa Fria. É realmente bom trabalhar na JLL? É ótimo. Porquê? Porque trabalho com pessoas que me inspiram e que eu admiro e porque somos uma família. Qual é o teu conselho para novos consultores? Que gostem mesmo de imobiliário, que tenham paixão por este setor e que acreditem sempre neles. Uma causa que te dediques do fundo do coração? Ao meu desenvolvimento pessoal, ao meu crescimento. Patrícia, verdadeiro ou falso? É fácil dirigir um departamento? Verdadeiro. O que gostas mais no mundo imobiliário? Gosto da transformação das cidades, dos edifícios. Gosto de ver a beleza da nossa arquitetura. Se pudesses beber um chá com alguma celebridade, com quem seria? Com o Papa Francisco. Qual é a tua zona preferida do país? Costa Alentejana. Como é um dia normal? Acordo, agradeço, medito. Venho trabalhar, almoço com clientes ou com colegas de trabalho, volto a trabalhar, chego a casa, janto com a minha família, leio um livro, vejo uma série, medito e durmo. Perfeito. Qual é o melhor destino de férias? O que ainda não fui. Qual é a melhor parte do teu dia de trabalho? Amanhã. Um desporto? Yoga. Quantos e-mails recebes por dia? Ui, centenas. Almoço preferido? Asiático. Tens animais de estimação? Tenho um cão, um Jack Russell, chamado Jack. O que é que aprendeste com o teu pai e com a tua mãe? Tanta coisa. Com o meu pai, a honestidade intelectual. Com a minha mãe, a generosidade. Qual foi a tua maior conquista? O meu marido. O que é que aprendes com os teus filhos? O que é o amor incondicional. Qual é o teu talento secreto? Canto lindamente o fado. Apartamentos ou moradias? Apartamento na cidade e moradia no campo ou na praia. Cidade ou praia? Praia. Se tivesse de escolher uma coisa para fazer até ao fim da vida, o que seria? Yoga. Verdadeiro ou falso? Tens muito sentido de humor? Verdadeiro. Uma viagem de sonho? Índia. Uma coisa neste mundo que temos de nos livrar? Ódio. O que faz o teu dia perfeito? Ver as pessoas felizes. Se tivesses um superpoder, qual seria? O da cura. Três palavras para descrever a JLL. Família, excelência, imobiliário. Rede social preferida? Instagram. Vamos beber um chá? Se entrasses num filme, qual seria? Pulp Fiction. Um filme que te fez chorar a rir? A Ressaca. Como defines a maneira como vives a tua vida? Com gratidão. Como te descreves? Como uma boa pessoa. Quantos idiomas falas? Três. Português, inglês e espanhol. Se tivesses outra profissão, qual seria? Terapeuta, coacher, professora de yoga. Há alguma mensagem que gostasses de transmitir? Sim, que confiem na vida.
Qual é o teu objetivo para 2021? O mesmo que tive em 2020 e o mesmo que espero para 2022, que é continuar com saúde e com momentos de felicidade. Obrigada, Patrícia, por este momento. Obrigada, eu.